Uma nuvem de morcegos despregou de sua cabeça, o que os deixou mais assustados do que a princesa. Andou, passo a passo, Negritude adentro. Olá, vovó, a escuridão respondeu. Oi, posso me esconder aqui? Pode sim, minha princesinha. Acendendo um velho abajur, a princesa viu uma grande cama coberta com edredons de penas, e recheando essas cobertas, havia um grande verde fogo dragão